Olá, meus alunos. Vamos continuar. Essa é a segunda e última parte do vídeo sobre o Império Bizantino. Eu falei que o rei Anastácio morreu e ele não tinha herdeiros. Então, merece um destaque super especial, Justino. Preste bem atenção nesse nome, meus alunos, porque é muito importante o Justino na história do Império Bizantino. Bom, quem foi o Justino? Ele foi o chefe da guarda imperial. Chefe da Guarda Imperial. O chefe da Guarda Imperial era um cargo muito importante, muito, muito. Ele era o segundo na linha. Ele era abaixo apenas do imperador. E ele era tio de Justiniano. Justiniano. Meus alunos, guardem muito bem esse nome, Justiniano. O cara foi fera, nós vamos ver depois por quê. Então, como o rei Anastácio morreu e ele não tinha herdeiros, como eu já falei, a guarda imperial era como se fosse o exército, era muito importante. Então, prevaleceu a vontade da Guarda Imperial. Qual foi a vontade da Guarda Imperial? Que o seu chefe ascendesse ao poder. Então, Justino, ele virou imperador. Ele foi alçado imperador. Veja bem vocês. Não era de família nobre nem nada. Alçado imperador. Bom, agora o chefe da guarda imperial era o imperador. E ele também não tinha filhos, ele não tinha herdeiros. O que que aconteceu? Quando ele tinha 68 anos, ele já era o imperador. Quando ele tinha 68 anos, o que que ele fez? Ele adotou o Justiniano. Adotou o Justiniano, o seu sobrinho. Ele adotou o seu sobrinho como filho e herdeiro. Ele fez isso. E o Justino, para acabar a história dele, ele morreu no ano de 527. 527. Morreu e acabou o reinado dele. Agora nós vamos falar sobre o Justiniano. Bom, o Justiniano. Quando o seu tio Justino ainda era o imperador, o Justiniano ele se tornou cônsul. Ele se tornou cônsul. Era o cargo mais importante também abaixo do imperador, era o cônsul. Então o seu tio Justino colocou o Justiniano como cônsul de Constantinopla. Quando ele ainda era cônsul, ele conheceu uma mulher chamada Teodora. Mas, professor, o que que tem a ver o nome da mulher do cônsul do imperador Justino? Vocês vão entender porque ela também é uma figura muito importante na história. Vocês vão ver, eu vou falar mu muito dela. Falando um pouco dela, ela era atriz circense, ela tinha uma reputação não tão ilibada assim, né? Dizem as más línguas que ela não era tão boa pessoa de índole e de caráter. Mas enfim, ela era atriz circense, isso eu posso afirmar para vocês. E o Justiniano se apaixonou demais por essa mulher e casou com essa mulher. E aí, ele já era casado com ela quando ele se tornou o imperador de Constantinopla. E ele gostava tanto dela que eles reinaram juntos. Então, todo o reinado dele, ela estava junto com ele. Então, foi um reinado de casal. Ele era o imperador e ela era a imperatriz. Imperador e imperatriz. Todo o reinado dele foi junto com ela.
Quais foram uma das primeiras ideias do rei Justiniano? Ele quis prevalecer as leis romanas. Ele não queria perder as leis romanas. Prevalecer as leis romanas. Prevalecer as leis romanas. E por fim, uma das primeiras ideias dele, iniciais, foi reunificar Roma e Constantinopla. Essa era a ideia dele. Reunificar. Reunificar Roma e Constantinopla. Inclusive, ele ficou conhecido como o último imperador que tentou isso, reunificar Roma e Constantinopla. Ele tentou isso meio que sem sucesso, mas seja como for, ele foi o último imperador a tentar com reunificar, reunir toda Roma e Constantinopla. Foi o último a tentar conseguir isso. Eu vou falar muito para vocês ainda sobre Justiniano, porque foi uma figura muito importante no Império Bizantino. Bom, o Justiniano, essas ideias dele, que pareciam ser legais, reunificar Roma e Constantinopla, permanecer as leis romanas, que pareciam ser ideias legais, isso foi só no começo. Depois ele começou a mostrar suas garras. E ele se mostrou um verdadeiro tirano. Tirano. Ele era muito mau. Meus alunos, ele era ruim. Ele era um cara ruim, mau. Ele era péssimo. Ele era cruel. Ele não tinha moral nenhuma com os moradores lá, mas ele não estava nem aí. Ele queria ser mau, ser cruel. O reinado dele durou 40 anos. Reinou 40 anos. Reinou 40 anos. Dentre as decisões péssimas, ruins que ele teve para com os moradores lá, ele proibiu os jogos, que eram dos poucos lazeres que tinham. Ele proibiu os jogos. Ele proibiu, praticamente proibiu a homossexualidade. O que que ele fazia com os homossexuais? Cortavam as genitálias dos homossexuais e expunham as genitálias em praça pública. Isso para humilhar os homossexuais, porque ele não permitia isso. E isso tudo sempre ao lado de Teodora, sua esposa, que reinava sempre junto com ele. Bom, e aí o tempo ia passando, um cara super maluco também, imperador muito doido, muito louco, sempre reinando em benefício próprio, sempre fazendo cada vez mais e mais obras. Mais obras. Sempre cobrando cada vez mais e mais impostos. E isso o pessoal ia ficando cada vez com mais raiva dele. Que eu vou falar agora. Muito odiado, muito. E ele não estava nem aí. Não estava nem aí para a opinião pública. Nesse momento de tamanha revolta, aconteceu um fato, uma situação chamada Revolta Nica. Revolta Nica. Aconteceu a Revolta Nica. Revolta Nica. Muito importante esse fato, eu vou explicar para vocês. No momento da Revolta Nica, era onde os moradores estavam com tamanha carga tributária que eles estavam pagando, então existia muita fome, muita fome. Não existia moradia quase nenhuma para o povo de Constantinopla. Ele estava pagando uma carga tributária muito grande, muito elevada. Aí eles se revoltaram mesmo. Aí aconteceu a Revolta Nica. Essa Revolta Nica, ela durou praticamente uma semana. Ao final de uma semana, 30% de Constantinopla já estava toda em cinzas. O pessoal, os revoltosos tacaram fogo mesmo, tacaram fogo em tudo. Então imagina vocês, uma cidade gigante, 30% já pegando fogo em cinzas. Essa Revolta Nica, estava rolando tanta confusão, tanta revolta do pessoal,
que, por incrível que pareça, o Justiniano, o imperador, ele ficou extremamente assustado e quis fugir, ele quis ir embora, ele quis largar tudo. Aí o que que aconteceu? A Teodora, a esposa dele, pegou no braço dele: "Não, não vai fugir não. Por que que você vai fugir? Você é o imperador. Vamos tentar resolver isso e nós vamos resolver. Calma, não vai fugir nada. Vamos pensar e nós vamos resolver isso." Aí o que que aconteceu? Lá em Constantinopla tinha o hipódromo. O que que eles decidiram fazer? Vamos juntar todos os revoltosos e resolver essa situação? Vamos. Então reuniu dentro do hipódromo 30 mil pessoas. Dentro do hipódromo. O que que aconteceu? O Justiniano, ele reuniu, ele chamou o general. Na época, o general dele era o general Belisário. Belisário. Que o general Belisário fez? Reuniu todo o exército, todo o exército. Tinha 30 mil lá dentro, né? Que o Belisário e todo o exército fizeram? Fecharam todas as portas. Fecharam todas as portas do hipódromo. E o que que ele fez? Degolou os 30 mil. Arrancou a cabeça de todo mundo. Todo mundo. Degolou os 30 mil. Vou até colocar isso aqui para vocês. Degolou os 30 mil. Esse foi o jeito de resolver a situação, a confusão. O que que o Justiniano quis mostrar com isso? Nada além de poder absoluto. E além do poder absoluto, o que que ele quis mostrar também? Uma onipotência monárquica. Onipotência monárquica. Meus alunos, viram também que importância que a Teodora teve na ajuda de gerir o império junto com o Justiniano? Por ele mesmo, ele teria fugido, mas ela falou: "Não, calma aí, vamos resolver. Nem que use a espada, que use a força, que mate geral." E foi exatamente isso que aconteceu. Degolaram 30 mil, resolveram a questão, resolveram a revolta, acabou com a revolta. Ele falou: "Ah, vocês querem se revoltar? Aqui é o imperador, não é qualquer um, não." Ele mostrou uma onipotência monárquica, um poder absoluto. Falou: "Querem se revoltar? Pode se revoltar, mas vai acontecer isso com vocês." Então, resolveu a situação rapidamente. Foi assim que ele tentou resolver a situação. Bom, esse era o imperador Justiniano. Cara ruim, cara mau, cara péssimo, cara horrível. Mas que não estava nem aí para a opinião pública. Então, o Justiniano, ele foi de fato, realmente, não tem como negar, o imperador de Constantinopla e Roma. Ele foi o imperador de Constantinopla e Roma. E veja bem vocês, no ano de 543, 543, aconteceu uma. No ano de 543, lá em Constantinopla, aconteceu a peste bubônica. Essa peste matou por volta de 200 mil pessoas. Veja bem vocês. Essa peste matou por volta de 200 mil pessoas. 200 mil pessoas a menos são 200 mil pessoas a menos para trabalhar. A arrecadação do império diminuiu ainda mais. O império, que já não estava lá essas coisas, porque cada vez o Justiniano aumentava mais os impostos, o que que ele fez depois da peste? Continuou gastando mais. Então, mais gastos. O império já estava quase falindo. E o que que ele fez? Mais impostos.
Ora, afinal de contas, a arrecadação do Império não podia diminuir. Nesse momento, a receita do Império era basicamente apenas impostos. Era só imposto, não tinha nada, não tinha nem mais agricultura. Tava falido, o Império estava quase falido. Houve uma quase falência nesse momento. Quase falência. E ele não estava nem aí, mesmo assim, gastava mais e mais e mais e aumentava mais e mais e mais os impostos. Aí o que que aconteceu? No ano de 548, 548, o que que aconteceu? A Teodora faleceu. Teodora faleceu. A Teodora faleceu. Imagina vocês como é que o imperador ficou, já que era um cara tão apaixonado e tão louco por essa mulher que levou ela para reinar junto com ele, as decisões eram tudo junto. E veja bem vocês, eu falei que ele reinou 40 anos. Ela morreu, quando ela morreu, ainda faltava 10 anos. Ou seja, ela morreu, ele tinha 30 anos de reinado. Então, os últimos 10 anos foram uma lástima, foram piores, porque ele ficou só isolado. O Justiniano ficou só isolado dentro do reino, não queria fazer nada, não tinha mais. A vida acabou sentido para ele, então ele deixava o império correr solto. Ele não estava nem aí. Até ele morrer, ele ficou isolado e não estava nem aí mais. Com isso, ele perdeu o controle. Houve um fim do controle romano. Fim do controle romano. Com isso, o que que aconteceu? O Império Bizantino ficou muito abalado, vulnerável, frágil, e com isso houveram vários ataques, vários ataques. Porque os povos, como eu já falei, por exemplo, os hunos, falaram: ah, o rei não quer saber de mais nada, o imperador Constantino não quer saber de mais nada, quer morrer, então agora é que nós vamos atacar mesmo. Então houveram vários ataques, não só dos hunos, mas dos povos, os lombardos, os povos islâmicos, a Pérsia e os árabes, por exemplo, principalmente nesse momento foram os que mais atacaram Constantinopla. Mas mesmo assim, as muralhas ainda seguravam. Segurava a onda naquele momento. E mesmo assim não conseguiram invadir. Atacava, atacava, atacava. As muralhas ainda segurava a onda e ninguém ainda até esse momento conseguiu invadir. O Império Bizantino, ele estava cada vez menor, cada vez mais frágil. Depois de Constantino, passaram vários imperadores, vários, vários, que não conseguiram resolver o problema, não conseguiram permanecer com um império forte e rico. Merece um destaque, só para eu elucidar para vocês essa questão, porque um outro imperador teve uma importância relevante também. Foi o imperador Basílio II. Basílio II. O Basílio II, ele foi considerado o imperador dos soldados. Ele fortaleceu, a única coisa que ele conseguiu foi fortalecer o exército. E aí ele ficou conhecido como imperador dos soldados. O imperador Basílio II, ele tinha um inimigo íntimo, que era o rei Samuel da Bulgária. O que que aconteceu? Muitos conflitos, muitas batalhas entre o reino da Bulgária, do rei Samuel e Constantinopla. O rei Basílio II, ele perdeu apenas uma batalha para esse rei Samuel da Bulgária. Não perdeu a guerra, perdeu apenas uma batalha. O que esse Basílio II fez? Recuou, não, é momento de recuar, vamos pensar, vamos nos armar, vamos nos preparar e vamos voltar e vamos matar esses búlgaros, esse império búlgaro.
E foi exatamente isso que ele fez. Recuou, ficou durante 15 anos se armando, se preparando, voltou para o campo de batalha, atacou o exército búlgaro, derrotou, venceu os búlgaros. E o que que ele fez? No campo de batalha, ainda restavam, já com a guerra vencida pelo exército do Basílio II de Constantinopla, ainda existiam 14 mil búlgaros no campo de batalha. O que que ele fez? Ele cegou todos os 14 mil búlgaros. E o que que ele fez? De 100 em 100, a cada 100, ele deixava um soldado do exército búlgaro apenas com um olho. Então, ele cegava todos e de 100 em 100 deixava um com um olho apenas, para esses que ficaram com apenas um olho guiar novamente o exército búlgaro de volta lá para o território deles. E isso foi avassalador e acabou mesmo de fato com os búlgaros. Então, foi mais um povo que não conseguiu vencer Constantinopla. Meus alunos, para finalizar o vídeo sobre o Império Bizantino, merece um destaque super especial também esse povo aqui, os turcos otomanos. Porque com eles, o que que aconteceu? Também quiseram atacar Constantinopla, obviamente. Só que aí já avançaram tanto na questão da arte da guerra que já vieram com canhões. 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 Obviamente, com canhões e pólvora. Aí, meus amigos, meus alunos, as muralhas do Império Bizantino não conseguiram resistir, né? Canhões, tiro de canhão, pólvora, isso era muito avançado até para a defesa de Constantinopla. E essa defesa de Constantinopla, a defesa de Constantinopla, ruiu. A defesa ruiu, ela não aguentou, não suportou. O que que os turcos otomanos fizeram então? Transformaram Constantinopla. Transformaram Constantinopla em Istambul. Constantinopla agora era Istambul. E esse, meus queridos alunos, foi o fim do Império Bizantino. Foi o fim com os turcos otomanos. Bom, um vídeo super legal, mais histórico do que de ciência política propriamente dito. Eu vou falar mais agora de uma série de vídeos sobre o Estado. Depois a gente volta para os pensadores da antiguidade e da ciência política. Vamos a uma série de vídeos agora sobre o Estado, teoria do Estado, origem do Estado, transformações do Estado. Como eu falei no início da parte 1 do vídeo, nós vamos falar sobre o Islã, Carlos Magno, uma série de outras figuras importantes na história. Bom, esse foi o final da parte 2 do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vídeo sobre o Império Bizantino. Se você gostou, por favor, dê um like, curte o nosso vídeo aí. Se inscreva no nosso canal caso não tenha se inscrito. Eu agradeço muito a presença de vocês. Espero que vocês tenham assistido os dois vídeos, parte 1 e parte 2, porque é muito interessante, é história, muito bacana. Muito obrigado, eu só tenho a agradecer. Passa lá no nosso canal, tem muitos outros vídeos lá. Muito obrigado.